Nada definitivo, mas capto uma leitura de íons negativos na estrutura dimensional. Então mexam-se ao trabalho. Calma aí. Não podemos revelar a localização do nosso quartel-general para ele. Qual é? O Sub-Zero é dos nossos. Opa, desculpa. Quero dizer que ele é um guerreiro honrado. Tá, depois não venha reclamar de outros imbecis invadindo a base. Olha aqui, eu não sou de reclamar. Eu dou conta de uma invasão, gatinho. Tá entendendo? Agora. Sabia que os passageiros do banco de trás geralmente estão no mesmo veículo? Engraçadinho. Agora se lembre, voe abaixo do radar. Do contrário, perderemos o efeito surpresa. Está me ouvindo? Ei! Coloque a venda agora. Liu Kang, você está ouvindo? Tô captando sim. Só não entendi por que eu tenho que ficar pilotando essa coisa. Prefiro encarar 200 ninjas do que um computador. Eu concordo, mas todos nós temos que saber manejar as coisas em caso de emergência. Tá, mas eu espero que não aconteça nenhuma emergência. Se segura, Kitana! Devagar. Foi só um errinho de cálculo, mas está tudo sob controle. Concordo com você, Kiva. Não se devia tentar domesticar animais selvagens. Com o seu uniforme de polícia, os cães continuam te odiando. Todos sabem que tais criaturas carregam vários tipos de doenças. Que hipocondríaco! Tá tudo bem, garoto. O Sub-Zero é amigo. O Striker, por outro lado, eu vi o que você fez. Obrigado. Tá legal, Sub-Zero. Vamos te mostrar as dependências. Como é? Se ele vai saber os caminhos, vamos mostrar todos os segredos também. Não deixe ela te aborrecer. A Sônia é legal, mas ela... Sônia... É um pouco mais complicado que isso. Sônia perdeu seus dois últimos parceiros em batalha com os do outro mundo. Não foi culpa dela, mas de certa forma ela se sente responsável. Ela tá bem magoada. Todos lidamos com a dor de forma diferente. Alguma irregularidade na estrutura dimensional? Quando tiver, eu avisarei vocês. Eu achei que você fosse um mago com grandes poderes místicos e não um... computador? Até agora, nós somos capazes de mandar todos os invasores de volta para os seus reinos. Mas, ultimamente, os ataques se tornaram mais frequentes. Isso causa um estresse constante, enfraquecendo a estrutura dimensional, tornando a entrada na Terra cada vez mais fácil. A fenda se abriu. Não, estamos sob ataque. É o Scorpion? Não, o Nômade. A questão é como ele nos encontrou. Eu vou ter que desenhar um mapa? Sub-Zero nos traiu. Disse que não dava pra confiar nele. Eu juro pela minha honra, eu não sei de nada. Você disse honra, é? Tá bom. Nightwolf, eu lidaremos com o Sub-Zero. O resto de vocês peguem os jatos e defendam essa espelunca. Eu não recomendo isso. Thank you.
vamos dificultar. Tá, vamos nessa. Como os nômades entraram aqui sem serem detectados? Tenho certeza de que eles juntaram as forças de Cyrex. Os nômades são as formas mais ordinárias de vidas de Outworld. Desde quando você começou a andar com esses parasitas? Quando Scorpion tentou me recrutar, eles devem ter colocado um rastreador em mim. Você e Kiva podem lidar com o Sub-Zero? Eu preciso preparar o portal para mandar os nômades de volta. Faça o que precisar, ficaremos bem. Tem alguém aqui dentro. É Carbrak, o novo líder deles. Pronto, e agora? Os intrusos entraram, precisamos de apoio. Não podemos ajudá-los aí. Temos a nossa cota deles aqui. Não podem dar conta deles sozinhos. Eu quero ajudar, Nightwolf. Acabe com eles. Vai, Kiva. Agora. Parem, ou eu acabo com vocês. Poupe esse papo de honra para alguém que se interessa, traidor. Sem honra, não há vitória. O interior está seguro. Obrigado. O exterior também. Mas agora que os nômades sabem o caminho para cá, terei que mandá-los para um reino do qual eles não voltem. Tudo bem. Cadê aquele maldito Duas Caras? Calma, Sônia. Ele arriscou o pescoço por nós. Agora não resta dúvida. Sub-Zero é um de nós. Tinha razão quanto ao rastreador. Localizaram você com isto. Vamos ver se ele mostra o sinal do Scorpion. E agora? Agora vem a parte mais difícil. As desculpas. Desculpe por pegar tanto no seu pé. Está difícil para mim confiar em ele. Não aguento mais ver pessoas que amo se machucar. Eu entendo. Tá, tudo bem. E obrigada por tudo. Sinal de alerta. E forte. Scorpion. Mortal Kombat continua.